baby. Olá. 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 Oi, 18, vovó. Ai, tu tá fazendo castelo? Mostra o castelo pra vovó, Nayla. Baby. Ai, que lindo esse castelo, meu Deus. Ai, que lindo. Tô fazendo. A Nayla tá desenhando na praia? Baby. Faz o sol, Nayla. As estrelinhas. Oh, baby. Olha a piscina, Nayla. Oh, baby. Olha. Que legal. Baby. Aqui é o castelo. Oh, baby. Deu certo? Baby.